imenso prazer quero apresentar a vocês a jovem Cacá, que juntamente com amigos comparece nessa primeira edição da Tropical Fashion Diamond para muita diversão, muita alegria, muita descontração, né, Cacá? Isso, maravilhosa festa! Com todo esse friozinho que está fazendo, mas a festa está maravilhosa. Estamos curtindo muito, pessoas bonitas. Tá faltando só começar o show, né? A banda tocar, mas até por aqui tá muito bom. Bom, tivemos um grande desfile das Havaianas, a coisa mais confortável que existe, né? E do que vai brilhar agora na próxima estação, um pequeno preview da primavera-verão, da nova moda que vem vindo aí. O que você achou dos modelos, da nova tendência? Maravilhosos, amo os Havaianas. Aliás, eu só uso Havaianas, gente. Tudo de bom, super confortável, lindas. Ó, verão tende a ser maravilhoso com as Havaianas no pé. Não é? E as roupas, o que, que você achou dos modelos que vem vindo? Também são lindas. Eu acho que no Brasil, no geral todo, nós temos uma coleção, tanto inverno como verão, sempre muito bonita, sempre de muito bom gosto. Aliás, nós brasileiras, acho que temos uma tendência muito bonita até para saber usar nossas roupas, não é? No verão ou no inverno, seja ele for. Apesar do frio que está hoje, né? É isso, está um ventinho agradável, digamos assim. Sim, um ventinho agradável. A gente toma uma bebidinha, aí dança um pouco e lá vai, continua a festa. E é isso aí. Primavera, verão chegando e você acompanhando conosco todos os que estiveram presentes nessa primeira edição do Tropical Fashion Diamond. Especialmente para vocês, Cacá. Que eu quero apresentar a vocês, a jovem Priscila, que vem juntamente com os amigos participar dessa primeira edição da Tropical Fashion Diamond. Muita gente bonita, descontração, uma noite alegre e descontraída, né? Muito, muito gostosa a festa, um ambiente bem agradável, só gente bonita, tá bem legal. E você é daqui de Bragança, Priscila? Eu sou daqui de Bragança e eu tenho amigas de Itatiba. Veio um pessoal de Paulínia também para prestigiar a festa. E o que achou do desfile que acabamos de assistir, das novas tendências, o que vem aí na nova estação? Ah, o desfile foi bem bacana, acho que apresentou peças bem maravilhosas pra gente, foi bem legal. E o que você espera dessa noite? Fala pra gente. Ah, a gente tá esperando a banda, né? Pra dançar bastante, alegrar, dar uma esquentada que tá bem frio. É isso. O ventinho muito bom, refrescante, que está levando por enquanto um certo friozinho. Já já o calor humano impera, tudo se descontrai. E de gente bonita e descontraída, assim como a Priscila, é que essa noite vai sendo desenhada. Prazer em vê-la, prazer em encontrá-la. Uma noite bacana para você. Olha lá, banda no palco, som rolando. Anos 70, me diz pra vocês. Vai lá, Priscila, que a noite é tua. Obrigada, obrigada.
E foi um imenso prazer que eu quero apresentar a vocês, a jovem Rose, da Kaiak Models, que vem apresentar nessa noite a sua grife, a sua marca, as tendências do que vai se usar a partir de agora, nessa nova estação primavera e verão. Fala para as amigas e os amigos tudo o que você trouxe para esse preview, a apresentação das tendências, o que vai vestir as mulheres elegantes hoje. A moda hoje ela está assim, tá muito à vontade, muito alegre. Uma tendência, primavera, verão já vem com uma tendência bem alegre. As cores são laranja, o verde está bem forte, o azul. Então assim, tá, o macacão usando muito, as roupas de noite, o macacão, os body, o renda, babado, as ciganinhas. Então tá assim bem alegre, bem bonito. Vocês vão gostar, eu tenho certeza. Bom, o verão é uma estação mais descontraída, né? Onde as roupas trazem uma leveza, os tecidos naturais que tornam as mulheres mais elegantes, mais bonitas e descontraídas. Isso, isso mesmo. É, as cores são bem alegres, os tecidos são bem leves, né? E hoje ainda temos muito a elasticidade nas lycras, né? Que ajuda muito mesmo nos tecidos planos, nas viscose, nas estampas. Então, além de ser bonito, alegre, ainda tá bastante confortável, né? E conta para as amigas onde fica a Kaiak Models. Ela fica na Rua Coronel Teófilo Leme, 1328. É conhecido como a Rua do Mercado, bem no centro de Bragança. E a partir de agora, você, amiga, convidadíssima, como sempre, a ver as novas tendências primavera-verão 2017, que a Rose, Kaiak Models by Rose, traz para você. Diretamente das passarelas da primeira edição do Tropical Fashion Diamond, para você, mulher bonita e elegante de Bragança e região. E é com prazer que eu quero apresentar a vocês o jovem Iago, modelo que desfilou nessa noite, especialmente do pessoal da TWG, faz parte do cast da TWG e vai falar pra gente, Iago, como tá vendo a noite, essa grande festa, a primeira edição da Tropical Fashion Diamonds. Primeiramente, boa noite. Festa maravilhosa.
é o que estávamos já prevendo. Muita alegria, muito amor. É contagiante, de verdade. E ainda tem tempo de vir, para você que está nos assistindo. Está maravilhosa a festa. Foi trabalhoso, mas com o empenho de cada modelo, de cada... Nos unimos e fizemos acontecer da melhor forma possível, com coração e com carinho. E fala pra gente, há quanto tempo você...